Já é o terceiro crime violento do dia. Como ela tá? Disseram que ela tá bem. Mas como ela pode estar bem se foi atropelada? Há alguns meses, as larvas desses organismos parasitas começaram a aparecer em todo o nosso país e em todo o mundo. Eu sou o parasita dentro de você. Se não tivéssemos nos juntado, nós duas teríamos morrido. Os humanos estavam nos estudando, nos perseguindo e usando um dos nossos parentes a fim de nos massacrar. O que é você? Tá misturada com essa humana? Você finge muito bem ser humano. Você é uma ameaça pra nós. Sua vida também não pega leve com você, né? Por isso a gente se ajuda. Amanhã, ao nascer do sol, a operação de limpeza vai começar. Você é uma inimiga pra nós. Não importa o que aconteça, eu não vou fugir. No fim, não teremos outra escolha a não ser coexistir.